Hoje tem asa de frango. Brosta 2024, hein? Eita. Eita zorra que foi hoje. Olha só. Mas pra isso eu preciso me transformar, hein? Você que gosta de comer asa de frango, hein? Eita, amiguinho. Você gosta de comer asa de frango? Gosta? Uma brostinha quente, bem gostosinha. Presta atenção. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Honda Brosta, que eles chamam de NXR160. Brosta. Aí, ó. Eita, 2024. O que é que tem de diferente? Versões e cores cabriocraicas. E o preço também. Cabriocraico. Além de cores hipnotizantes e preços, preços cabriocraicos, porque teve aumento. E trouxa, você que vai comprar a Brosta 2024. Eu gostei da cor, viu? Parabéns aí ao time de design da Honda, design dos adesivos. Parabéns também a todo o corpo de design lá da Honda Graf, do meu querido João Vanderlei, entendeu? A Honda Graf fazendo aí jus ao seu nome, maravilhoso, tá? Esse jogo de adesivos cabriocraico, eu gostei, tá? Gostei, tô falando sério. Olha só, eu preciso aprimorar meus comentários de leitor de ficha técnica e de agora, avaliador de adesivos, né? Porque tem muito canal aqui que é avaliador de adesivos e design da Honda, hein? Tem um canal que faz vídeo só falando isso, então eu preciso me aprimorar para poder ganhar mais inscritos. Vamos lá, olha só, rapaz, presta atenção, banco cabriocraicamente azul que vem juntamente, olha só, o design do banco azul que vai de junto com esse troço aqui que é a base do tanque de combustível, que aí vem junto aqui azul também. Prático, tá? E aí, é prático? Ah, não, é metal. Desculpa aí, Honda, é metal. Não é prático, não. Tanque azul. E aqui vem a aleta lateral com a entrada de ar branca com a cor cabriocraica, que agora eles colocaram um tom de laranja. Ficou bonito, eu gostei. Gostei mesmo. Gostei, ficou bonito. É lateral com adesivo, né, na marca clássica Honda. E com o tom, o toque, de um rajado, digamos assim, ou um traço de laranja. E aqui também na aba, né, na entrada, na aleta de entrada de ar, né, para arrefecer o motor, também tem aqui 160. Mas faltou plástico escrito, né, motor de plástico, para poder reforçar, né, o principal dessa moto. E aí vem outros detalhes cabriocraicos que eu gostei. A moto é linda, tá, gente? Eu gosto da Brosta. A Brosta tem um design bonito. Ainda mais que eles botaram pretinho, né? Ficou mais brilhante. Parabéns aí ao time fotográfico da Honda também. Botou o pretinho, ficou brilhante, ficou bonito mesmo, ficou legal. E aí vamos ver aqui outras coisas cabriocraicas que talvez vocês não saibam, que eu vou mostrar aqui, que é... São, na realidade, né? Porque a Brosta, ela tem várias coisas incríveis. Isso também. Uhum, isso, pronto. Entendeu? Tem isso tudo que eu acabei de falar. Incríveis. Realmente, tecnologia incrível, que é a tecnologia do painel blackout, né? Né? Isso. Motor de 162 centímetros cúbicos de cilindrada, hein? Daquele jeito, né? Quebra com 60 mil. A embreagem vai pro saco com 30, né? Quem não sabe, se você não sabe, fala com o mecânico. Tem pais de família que alimentam seus filhos, alguns colocam na faculdade só por causa dessa moto. Então, parabéns, Honda. A gente deve, quer dizer, esses mecânicos, esses pais de família, eles dependem da Honda vender essas desgraças. Quanto mais vender, melhor, porque eles vão continuar mandando seus filhos para a universidade, alimentando suas famílias. Então, a Honda é também uma prestadora de serviço social. Ela abre mão de durabilidade do motor para poder ajudar a esses profissionais a manterem suas famílias alimentadas, né, e seus filhos estudando, enfim, a vida sendo aos mecânicos, né, que precisam dessa moto aí girando no mercado, essa desgraça. Então aqui, ó, tá aqui, eu tô falando da moto, não tô falando dos mecânicos, não. Tecnologia Flex One, isso é muito bom, né, muito bom, porque ela aceita etanol. O que mais? Vamos ver aqui, segurança. Segurança, meu Deus do céu, a Honda é cretina de falar isso de segurança. Tá bom, é porque eu preciso fazer um conteúdo mais assertivo para poder chamar mais inscritos, tá bom? Eu preciso chamar os comedores de asa de frango para eles poderem me achar legal. Mas tá bom.
bom. Vamos lá. Segurança. A brocha é garantia de estabilidade. E segurança. Todos... Esse tipo de... Contando com o freio CBS, Combined Brake System, aliado ao freio a disco nas duas rodas, é bom, tá? Eu tô falando só o freio a disco nas duas rodas. Esse modelo distribui a frenagem de modo inteligente. Com esse sistema, ao acionar o freio traseiro, o dianteiro é acionado simultaneamente. Sabe o que acontece, amiguinho? Você aí, ó, que tá começando agora, você cai. Entendeu? Isso acontece porque esse enjambro aí, o CBS Combined Brake System, ele faz com que você que não tem experiência, quando vai frear, você cai. Você vai frear o traseiro, freio dianteiro junto, você tá na curva, não sabe porque é iniciante, até mesmo você aí que é mais experiente, você tiver numa pista molhada, quiabo, sabão, você cai. A gente sabe que o Combined Brake System é um freio assassino, né? Então, essa moto aqui é a moto do Chuck. Né? Segurança. Tá, vamos lá. Suspensões. Suspensão de longo curso, né? Ganhou. Vamos ver que ela. Será que ela ganhou alguma coisa? Ah! Ganhou a sanfona, o protetor de suspensão que garante resistência e durabilidade. Sabe? Não ganhou antes, não. Já de antes, ó, Honda. Desde a outra, a vermelhinha lá, que tem 10 cavalos a mais. Não tem diferença, não tem nada de novo. Mas tá bom. Eles estão dizendo que é novo, mas não é não, viu? Mas tá bom, é bom, é bom. Rodas. Robustez das rodas de aço raiadas. Você tem toda a segurança para encarar... Tá bom. Pneus. Aqueles pneus de uso misto, né? Tá bom. Bom, vamos lá. Especificações técnicas da motoca. Vamos lá. OHC. 162,7, viu? Centímetros cúbicos de cilindrada. Potência de 14,5 cavalos a 8.500 RPM na gasolina e 14,7 na velocidade da luz, hein? 8.500 RPM no etanol. Torque máximo de 1,46 kgfm a 5.500 RPM. Força para rasgar aí o espaço-tempo, tá? O tecido temporal. Se você arrancar com essa moto muito forte, você pode distorcer a realidade. 1,60, pior ainda, tá? Porque aí você distorce a realidade e pode fazer uma passagem, um portal interdimensional para o próximo estágio da sua vida. Cuidado. E 1,60 kgfm a 5.500 RPM é etanol. Ó, todas as motos que botam etanol, cuidado, vocês podem distorcer o espaço-tempo. Teve um amiguinho aí que tem uma Crosser com 12 cavalos e ele disse que distorceu o espaço-tempo a 120 km por hora com a garupa, na, né? De garupa. Então, imagine, se a Crosser, que é manca, né? Com 12 cavalos, ela já distorce o espaço-tempo, imagina uma brocha com 14,5 e no etanol 14,7. Meu Deus do céu. Vai abrir o portal para outras dimensões, dimensões superiores. Cuidado, amiguinho que vai comprar essa moto. 5 velocidades, né? É, enfim, essas coisas tudo. Vantagens, né? Rapaz, você vê que ela tem que. A Honda ela tem que botar argumento de vantagem, né? Para poder. Mas enfim. Vamos lá. Motor de 160 cilindradas, potência e economia. Uhum. É verdade. É bom isso. Quer dizer, a potência e economia é bom mesmo. É verdade. Não é motor, não. Novo design. Imponente. A brocha está mais moderna e robusta. É verdade, eu gosto. Tá bom? Versátil em qualquer terreno, verdade. Concordo. Confortável, qualquer tipo de pavimento. O banco não é confortável, não, mas a moto é boa. Em relação a isso, economia, verdade, concordo, tá? Com ótimo valor de revenda. Ó, esse negócio de valor de revenda, isso é conversa mole. A Honda ela se veste nisso, tá? Porque você, amiguinho, que vai comprar moto, presta atenção, ó. Câmera em mim. Presta atenção, você que vai comprar moto, Zé, você vai comprar pra usar. Você não é revendedor, não, viu? Não vai nessa conversa de valor de revenda, não. Que a Honda ela ganha os trouxas sim, viu? Presta atenção, viu? Você compra moto pra usar, não pra revender. Com ótimo valor, enfim. A brocha é parceira. Tá. Quem vai fazer esse texto aqui? É a parceria, certa? Ô, pessoal da redação aí da Honda, pelo amor. O baixo custo de manutenção e motor flex. Garantem a liberdade, a economia. É verdade, isso aí é bom mesmo. A moto é boa em relação à economia. Diferente do motor, né? Dono de posto lá da MT-03, né? O que a Honda oferece. Tá bom. É que eu tô tentando, pessoal. Deixa eu câmera de mim aí, peraí, ó. Presta atenção, eu tô tentando alavancar mais inscritos aqui pro canal. Eu preciso agradar os comedores o povo que gosta de Honda, entendeu? Eu preciso trazer essas pessoas pra cá. Eu preciso mostrar pra elas que eu gosto da Honda. Tem gente, os chupadores de picolé de chuchu,
Eles dizem que eu sou pago pela Honda. E os povos da Honda dizem que eu não entendo nada de moto. Eu preciso fazer alguma coisa. Entendeu? Afinal de contas, eu tenho dois filhos para alimentar e eu preciso mostrar coisas boas. Vai lá, vamos lá. Eu tenho que ser positivista. Vamos lá. O que a Honda oferece? Ela precisa botar um troço na página para poder argumentar. Serviço expresso. Tá bom. Maior conveniência e agilidade na expressão gratuita de 21 itens. Os reparos... mentira! Mentira! Os reparos das motocicletas são feitos na sua frente, em boxes exclusivos até uma hora. Mentira! Mentira que não é não. Os cabras... você, amiguinho, deixa aí, escrito aí. Se você tá na sua frente lá, o cabrinha lá que tá usando aquela ferramenta lá, que não é nem ferramenta de precisão. Os caras nem usam torquímetro, né? É tipo no aperto lá de Deus. E aí, me diz se você fica lá na frente da moto pra ver. tá bom. Honda, conta outra. Eu tô tentando, tô me esforçando. Calma, eu vou falar coisa boa. Maior rede de concessionário do Brasil. Aí, coisa boa. Verdade. Tá aí. Sempre haverá uma Honda onde você cagar. Quem tá dizendo sou eu. Perto de você, onde quer que você esteja. Entendeu? Cagou, tem uma Honda. Né? São diversas concessionárias espalhadas por todo o Brasil. São mais de 1000, sendo que 90% não sabe o que está fazendo. Mas vou. 3 anos mais óleo grátis em 7 revisões. 3 anos de garantia sem limite de quilometragem, mais óleo grátis. Óleo, aquele óleo, né? Aquele óleo que não aguenta nada. Você não vai nessa onda, não, porque esse óleo que a Honda diz que é bom faz o motor dar pau. Não cai nessa, não. Vamos lá. Em 7 revisões, o fornecimento gratuito de óleo. Óleo não presta. A partir da terceira revisão. Não cai nessa hora, não presta. Vamos lá, estilo e segurança. Ah, meu Deus, a gente já falou que segurança. Não, não quero esse capacete. R$703 desse capacete. Tá bom, bora lá. Conheça outros modelos. Não, não precisa. Então tá aí. Tá aí, galera. Aí, um aumento. Segundo o homem mais bonito da Motu, entendeu? O homem mais. Presta atenção, eu vou só fazer um puxadinho aqui porque ele merece. Segundo. O homem mais bonito da Motu, que é o Rafael Mioto, o homem mais bonito, Miotão! O homem mais bonito do Motu, ele disse aqui, tá matéria completa lá no Motu, vai lá, viu, fi? Motu.com.br. Ó, ele diz aqui que a Brosta teve um aumento de R$ 726 em relação aos R$ 17.960 do modelo 2023. Tá bom pra vocês, é? O preço sugerido hoje... Né? Hoje, em agosto praticamente, né? Final de julho, início de agosto, R$ 18.686. Tá aqui, vi. E aumentou, ó, esses adesivos cabriocráticos, só aquela pincelada de laranja, aumentou em R$ 726. Tá bom pra você, Zé? Deixa eu voltar aqui pra você ver, ó, 726, vamos ver aqui, vamos valorar? Vamos valorar! Vamos valorar. Tá aqui, ó. Valoramos, hein? Ó, 18.686, 700 conto. Por isso, cores no banco. Esse trocinho aqui de laranja. Outro troço laranja. Pronto. É isso. Entendeu? 700 conto. Eu podia contratar meu filho pra pintar cada moto dessa e ganhar 700 conto cada moto pintada. Rapaz, ia pagar a faculdade dele. Enfim, tá aí. Entendeu? Você aí, amiguinho, vai comprar a Brosta? Já reserva logo o dinheiro para entrar com ação contra a Honda, porque você vai dar PT no teu motor com 60 mil. Já aproveita para também guardar o dinheiro para contratar seu advogado. Você pode acionar também o Juizado Especial, que é gratuito. Mas para agilizar logo, você já guarda o dinheiro também para você acionar a justiça quando der pau na embreagem. 30 mil, tá bom? E aí outras coisas que vão acontecer também no decorrer, tá bom? Pode comprar. Tá bom? E a outra coisa, preciso te alertar, esses 18 mil aí que tá mostrando aqui é pra Cinderelo, tá? Isso aqui não é real não, isso é preço de Cinderelo, que quando você chegar na concessionária é 22, 23, tá bom, amiguinho? Isso aí, tá aí. Esse é vocês que me cobram sempre, tá, tio Chico, comenta aí o aumento das cores cabriocráticas aí dos adesivos da Honda Graf lá do João Vanderlei, tá aí. Brosta 2024, mais um ano cabriocrático, a Honda sapateando na sua cara, tá aí, ó. Parabéns, Honda.